eu orientei a Maria José sobre as mini metas. O que que são mini metas? Bom, ela está muito tempo você tem contato de inglês. E de repente, quando ela quer recomeçar, ela quer fazer tudo de uma vez. E pega um monte de material. Falei para ela o seguinte: olha, você está recomeçando, então eu recomendo que você vá aos poucos. Escolhe um desses materiais. Eu recomendei que ela pegasse o vídeo do Brandon Burchard, do cara lá que ela gosta, que ela de acompanhar. Você pode pegar qualquer vídeo do seu interesse, que seja com áudio em inglês, todo em inglês. Você vai escolher um trecho do vídeo. Por exemplo, pode ser um trecho bem curto. Vamos na mini meta mesmo, hein? 10 segundos do vídeo. E assim, por que mini metas? Porque se você pega um monte de coisa e entende mais ou menos ou quase nada de um monte de coisa, aquilo vai te dar frustração. E as chances de você desistir logo no começo são muito grandes. Não adianta você querer pegar um vídeo de 10 minutos e entender ele todo. Você está começando ou recomeçando. Tem que ser com algo pequenininho, para você dominar uma coisa pequenininha e ter aquela sensação assim. Eu consegui, porque vai ser essa sensação que vai te dar motivação para você dar um próximo passo e continuar seguindo.